Estamos de volta com a Atitude BR para continuar a falar sobre o equilíbrio financeiro das empresas. E nós já ouvimos os depoimentos dos dois cases. E agora eu quero chamar o Marcelo Aidar, que é professor da FGV, para abordar um outro aspecto desse tema. Marcelo, o que você destaca nos dois depoimentos? Olá, Thiago. Essa questão realmente é uma das questões que mais intrigam o empreendedor e certamente é a questão mais importante, né? Até que ponto a minha empresa é viável, né? Quando a gente faz, por exemplo, um plano de negócios, o pessoal chama tanto de business plan, né? O que a gente está querendo nada mais é do que saber isso. A minha empresa é viável no curto, médio e longo prazo, né? Também, muitas vezes, você não pode se iludir. Ela pode ser viável no curto prazo, mas não ser viável no médio e longo prazo, e vice-versa, né? Às vezes eu posso estar tirando muito dinheiro agora da empresa e não conseguir fazer com que a empresa seja sustentável no longo prazo. Então, é muito importante o empreendedor, primeiro, ter uma austeridade no tratamento do dinheiro da empresa. A gente vê que em ambos os casos apresentados, né, os empreendedores tiveram muito cuidado na questão de como retirar dinheiro da empresa. O Ramon enfatizou que desde o começo a empresa foi muito lucrativa e eles nunca tiraram muito dinheiro da empresa. Sempre tiveram muito cuidado no tratamento do recurso que ele tirava da empresa. E no caso da Pink Elephant, o Omar mostrou muito bem a questão de que, embora ele tenha começado um pouco frouxo no lidar com o dinheiro e tudo, dando regalias para clientes VIPs, amigos de funcionários, amigos pessoais, com o passar do tempo eles tiveram que criar políticas mais austeras e regras para não misturar muito recursos próprios com recursos da empresa. De todo modo, o que o empreendedor ele tem que ter muita clareza é um bom planejamento financeiro. Eu não acho que é importante, é o fundamental que o empreendedor nunca se endivide, né? O empreendedor pode até se endividar. O importante é ele planejar o quanto e o quando e para que ele vai usar o dinheiro, né? Olha, se tivermos que destacar uma palavra na análise do Marcelo, ela é austeridade. Austeridade nos gastos. Na Eurodata, ele detectou essa austeridade desde o início. Já na Pink Elephant, em função de um fator externo, no caso, a concorrência, eles tiveram que aplicar medidas austeras. E aí, pessoal, tudo bem? Tudo bom. Tudo ótimo. É isso mesmo. É importante ser austero com as finanças? É muito importante ser austero com as finanças, porque as pessoas precisam entender que se você não tiver austeridade, o negócio pode causar prejuízo e se você não tiver um capital de giro para sustentar, o negócio pode quebrar. Sim. Por mais que sejam despesas pequenas, é preciso também. Vocês fazem isso lá na Pink? Completamente. Como tem um risco de mercado que envolve a concorrência e envolve também outros problemas naturais que acontecem no ramo econômico da noite, você tem que ser muito fiel às suas despesas diárias e aos cortes necessários quando perceber que estiverem passando do patamar razoável, porque numa variação de mercado, seja concorrência ou que numa eventualidade que eu brinco, mas realmente acontece na noite, cai um poste de luz em cima da casa, noturna, ou cair na rua e na noite acabar a luz. E aí? É um faturamento de 250 mil a menos, que naturalmente no final do mês isso vai pesar. Como prever a concorrência leal ou desleal dentro de um planejamento financeiro? Precisa ter essa previsão? Como é que vocês fazem isso? Olha, a concorrência é algo que você vai ter que enfrentar sempre e a concorrência desleal é algo que não sei se dá para você contar e não contar. No meu segmento, na verdade, não percebe-se muito. E até a gente sofreu um caso de concorrência, que eu brinco até desleal, que contrataram o nosso arquiteto da matriz nova-iorquina para construir uma outra casa noturna similar. E aí copiou os mesmos modelos de venda de bebida, serviço, música, tudo. E até contratou alguns funcionários que eram nossos. Vocês tiveram isso também lá? Olha, eu digo que nos últimos 3 a 4 anos a nossa empresa foi a empresa mais copiada do setor. Claro que isso atrapalha e muitas vezes levam funcionários, levam membros da equipe,
Mas eu acho que uma empresa, ela deve ter sempre personalidade. E essa identidade, essa personalidade, ninguém copia. Ela Sim. é sua, ela é própria. Com isso, você ganha o respeito do seu cliente, do público-alvo. E quando a concorrência é desleal, o mercado também percebe isso. É por isso que tem que ser austero com despesas. Por isso, exatamente. Você tem que ter a sua despesa sob controle. Até porque a gente tem uma previsão de lucro. Quando você monta um negócio como o nosso, você monta visando, logicamente, o lucro, tirando alguns sócios que eu tenho que visaram outros objetivos, enfim. Mas a gente tinha um patamar de média de lucro em torno de 40%. Essa era a média. Então, qualquer custo que sobrecarregasse essa retirada desse lucro, a gente reavaliava. Só que a concorrência vem e muitas vezes faz com que a gente tenha que ultrapassar em dado momento. Então, eles contratam um super DJ que a gente não esperava, um dos 5 do mundo, numa determinada noite, e aí? Como concorrer? Fazer o quê? Agora, você falou de lucro e a perspectiva de lucro, e é isso para que a gente monta a empresa, né? Para atingir lucro e poder ter essa distribuição. Quando vocês montaram a empresa de vocês, vocês têm a previsão lá do Prolabore, depois o lucro a ser distribuído. Como ser austero com a parte financeira e, ao mesmo tempo, manter o Prolabore? Para vocês foi difícil chegar a alcançar aquele mínimo que vocês queriam? Olha, para nós, nossa empresa tem uma característica um pouco diferente, porque nós somos uma rede de empresas, e quanto maior for a rede, tecnicamente maior é o faturamento, maior a retirada, o Prolabore e o lucro que a empresa tenha. Nós não estamos baseados numa única sede e aí por diante. O nosso foco é eu quero ganhar mais, cresço mais. Sim. Então, basicamente, esse é o nosso modelo de negócio. A gente, no primeiro momento, a gente tinha um patamar, até porque as pessoas envolvidas já tinham construído outras casas noturnas anteriormente. Então, a gente tinha uma média que a gente queria alcançar nos primeiros 6 meses. Então, a gente dividiu em blocos. 6 meses, 12 meses, 18 meses e, enfim, 24 meses. Nos primeiros 6 meses, a gente tinha um patamar em média de 2 milhões e meio de faturamento mês. A gente sabia que teria que chegar em um ano a 30 milhões. Isso era a média. E sabia que no segundo ano isso ia cair drasticamente, porque nesse segmento econômico o que vale é o primeiro ano. Lógico. E o segundo ano você consolida a marca para começar a vender a marca. Entendi. Então a gente pensou, bom, 40% no primeiro ano, 40%, 50%. No segundo ano, 30%. No terceiro ano, se a gente conseguir ramificar a marca, então abrindo filiais em outros estados, naturalmente a gente consegue, mesmo que feche a matriz São Paulo. E aí começa a viver de royalties ou até como uma holding. Legal. Agora acho que queria perguntar uma última pergunta dos próximos desafios de vocês. Como é que está a empresa de vocês hoje? O que vocês estão vendo aí para o futuro? Bom, nós hoje trabalhamos para nos próximos anos aí brigar pela liderança de mercado no nosso setor. Hoje ocupamos aí a segunda posição no mercado. Os números não são extremamente bem divulgados, bem claros, mas acreditamos ocupar a segunda posição no mercado e trabalhamos para os próximos anos a assumirmos a liderança no mercado e ser um dos maiores franqueadores do país. Legal. Bastante coisa para fazer aí, então. A gente conseguiu consolidar a marca no nível nacional. Hoje em dia, quando se fala em boate de luxo, fala-se em Pink Elephant. Então, São Paulo, a gente conseguiu consolidou agora no sul do Brasil e a tendência é subir. Vocês vão expandir. Até o Nordeste, então já tem projeto na Bahia, também Legal. Tem projeto no Centro-Oeste. Bacana. E a ideia é até o final do ano a gente conseguir assinar os contratos para mais 3 aberturas de Pink Elephant para o próximo ano. Pessoal, muito obrigado por vocês terem vindo aqui no programa. Agradeço bastante a presença de vocês. Viu? Obrigado você, Thiago, pela oportunidade de falarmos um pouco de nós também. Legal, obrigado. Obrigado, Thiago. Bom, pessoal. Acho que ficou claro para nós que o mercado pode surpreender qualquer pessoa que abra sua empresa. Aliás, faz parte da vida do empreendedor ser surpreendido pela concorrência, pelos clientes, pelos fatos e acontecimentos locais e mundiais. Agora, para garantir o seu equilíbrio financeiro, não apenas no presente, mas também no futuro, o seu planejamento lhe deve ser reavaliado periodicamente, com a criação de novas metas e os ajustes necessários. Nada é estanque no mundo dos negócios. Concorda? E domingo que vem, vamos falar sobre ele, a razão da sua existência, o cliente. Como garantir que ele continue leal a você e não caia nas mãos dos concorrentes?
Se você quiser saber mais sobre o tema do programa de hoje, acesse atitudebr.com ou, se tiver alguma dúvida, me manda um e-mail no contato@atitudebr.com. Eu sou o Thiago Aguiar e eu espero por vocês no domingo que vem, nesse mesmo horário, aqui na Band. Até lá! Este programa é patrocinado por Telefônica, Santander, Serasa Experian.